Denise Campos, de Toledo. Joseval, nós estamos na linha agora com o ministro do Planejamento, Diogo Oliveira. Ministro, bom dia. Bom dia, Denise. Bom dia a todos aí no... Jornal da Manhã. Não, Jornal da Manhã, eu me... no estúdio. E bom dia também a todos ouvintes. Bem, ministro, nós vimos aí nos últimos dias uma surpresa, a decisão do ministro Lewandowski no Supremo de suspender duas medidas que o governo contava para poder viabilizar o cumprimento da meta fiscal do ano que vem. É a questão do adiamento de reajuste do funcionalismo e também o aumento da alíquota de contribuição. Então, tem essa situação ainda em aberto para 2018, mas eu queria saber o porquê de toda essa dificuldade de o governo conseguir reestruturar para valer as finanças públicas. Porque neste ano também houve uma certa dificuldade, o senhor até anunciou ontem a liberação de 5 bilhões, mas houve um contingenciamento muito pesado, redução dos gastos das várias áreas, inclusive áreas que precisavam de mais recursos. Então, o que falta, né, para se conseguir ter uma tranquilidade um pouco maior nas finanças públicas, lembrando que as metas tiveram de ser pioradas, não é? É verdade. Denise, primeiro é o seguinte, essas medidas que foram suspensas pela liminar, na verdade, é bom explicar, referem-se a reajustes das categorias mais bem remuneradas do governo, categorias que têm um salário médio de R$13 mil, né, e que tinham uma previsão de reajuste para o ano que vem. Além disso, a alíquota da contribuição previdenciária também, o aumento incidiria apenas sobre aqueles salários superiores a R$5 mil por mês. Portanto, né, digamos, já era uma medida que afetava apenas aquelas pessoas mais bem remuneradas do governo federal. A decisão de suspender essas duas medidas implicam num aumento de despesas de aproximadamente R$7 bilhões no próximo ano. E isso, mais uma vez, terá que ser ajustado dentro do orçamento, reduzindo exatamente os recursos dessas outras áreas que são já áreas carentes de recursos, né? Educação, transporte, infraestrutura, saneamento, etc. Então, a nosso ver, é uma decisão que merece ser revista. O governo está entrando com um pedido de revisão dessa medida no Supremo e vamos aguardar para ver se há uma mudança para que a gente tenha uma redução dessa despesa. Quando você pergunta sobre uma questão mais ampla, mais geral, que é a dificuldade de ajuste das contas públicas, né, nós tivemos já o ano passado um déficit muito elevado, R$159 bilhões. Este ano a meta é também 159 e no próximo ano também a meta 159. Portanto, 3 anos seguidos de déficits muito elevados. Isso reflete, né, uma conjuntura de fatores que vem prejudicando, de um lado, a receita do governo e, de outro lado, um crescimento da despesa. Principalmente a despesa com a Previdência, que tem crescido a um ritmo muito superior à inflação, né, e que já tem esse ano um déficit de 160... Não, esse ano de R$185 bilhões, né, para o ano que vem se aproxima de R$200 bilhões de déficit, e aí eu me refiro apenas ao déficit da Previdência do regime geral, né, que a gente chama de INSS, né, que é a Previdência que atende ao setor privado. Se a gente olhar a Previdência do setor público, aí temos um déficit adicional de mais R$75 bilhões esse ano, e mais 80 e poucos bilhões no próximo ano. Portanto, o grande desajuste das contas públicas advém do desajuste do sistema previdenciário brasileiro, né? Que nós estamos propondo já há bastante tempo que seja reformado, que seja ajustado, e que continuaremos, né, com esse debate no início do próximo ano, né, mostrando e tentando convencer o Congresso Nacional dos elevadíssimos riscos que a continuidade desse estado de coisas representa. Só para concluir, por favor, Denise, nós podemos ter no próximo ano um ano de um crescimento muito importante, muito forte,
da nossa previsão é 3%. Existem economistas com previsões ainda maiores, e isso pode acontecer e pode ser um ciclo continuado. Nós podemos ter muitos anos de crescimento, mas para isso a gente precisa ajustar as contas públicas. E para ajustar as contas públicas, o passo fundamental é realmente ajustar a Previdência. Agora, ministro, mesmo com a reforma da Previdência, que há uma grande dificuldade de se contar com essa aprovação no ano que vem, as contas ainda levariam um tempo enorme para conseguir gerar superávit, barrar o avanço da dívida pública. A perspectiva, de qualquer modo, é bastante preocupante, não? Sim. O que nós prevemos é um ajuste gradual das contas públicas durante vários anos, né? Até porque, com a recessão que nós passamos, não é possível fazer um ajuste muito rápido, porque você teria que reduzir ainda mais a atividade econômica. Isso poderia acabar sendo contraproducente, entende? Assim, hoje, como eu falei, nós temos 179 milhões de déficit. Nós precisamos, para equilibrar a dívida pública, chegar a 150 bilhões de superávit. Grosso modo, vamos dizer, nós precisamos fazer um ajuste de 300 bilhões de reais. Se você tentar fazer isso em um ano, dois anos, você vai afundar o país numa recessão tão grave que as receitas vão cair e acaba que você não consegue nem alcançar esse ajuste. Então, é preciso ir exatamente de maneira mais gradual, contando com a recuperação da economia, com o crescimento e, dessa maneira, melhorando a saúde das contas públicas. Agora, é preciso que nesse caminho o governo faça a sua parte também, segure as despesas de maneira realmente muito firme e adote as reformas, adote ações realmente que tornem o Estado mais eficiente, mais dinâmico, reduza o custo de funcionamento do Estado, que são todas medidas que nós adotamos esse ano em larga escala, né? Ministro, todas as áreas. Bom dia, Vera Magalhães. O senhor fala da necessidade do governo fazer a sua parte, mas tirando aí o populismo do ministro Ricardo Lewandowski para com os servidores, a origem desse imbróglio é que o governo manteve um acordo feito pela ex-presidente Dilma Rousseff e concedeu esse reajuste aos servidores numa decisão que foi política de um presidente que assumia e que não queria ficar mal com os servidores. Eu queria saber se em ano eleitoral o senhor vai ter carta branca do presidente da República para segurar o ímpeto gastador dos seus colegas de ministério, muitos deles candidatos no ano que vem. A começar do ministro da Fazenda, que é pré-candidato, está hoje na TV fazendo campanha política. Bom, para o próximo ano, e isso é importante dizer que o presidente tem nos dado total apoio nessas medidas, né, e tem, digamos, dedicado, né, se dedicado pessoalmente a essas coisas, né, nós teremos a continuidade desse processo de ajuste, sim. Faremos todo o esforço para continuar o ajuste das contas públicas e a adoção de medidas que reduzem o custo de funcionamento dos órgãos e, né, tornam o Estado mais eficiente. Nós conversamos com o ministro do Planejamento, Diogo Oliveira. Ministro, eu agradeço muito a sua participação aqui no Jornal da Manhã. Um bom dia. Bom dia a todos. Bom dia, Vera. Bom dia, Denise. Bom dia, obrigado pela oportunidade. Um abraço.